bem-vindos a mais um vlog desse canal. Eu já começo esse vlog aqui, ó, no meio do mato. A gente decidiu de última hora vir passear aqui num corguinho que tem aqui perto de casa. E aí eu resolvi gravar pra vocês, porque eu quero registrar também esses momentos, que quando a gente for embora a gente não vai ter isso aqui. Eu quero guardar, sabe? Registrar memórias. E é isso, gente. O corguinho aqui bem perto de casa, olha, é bem, tá vendo? Um corguinho mesmo. O Arthur tá lá em cima. Pula aí, Arthur! Telzinho tá aqui só de cueca. Arthur pulou só na lama. E ali continua, sabe? E a gente tá aqui, gente. É bem legalzinho aqui. É bem represadinho, sabe? Estamos aqui na Good Vibes. Só curtindo a vibe. E eu decidi gravar pra registrar esse momento também. O dia tá lindo hoje. Gente, tem muito mais corgo por ali ainda, sabe? Tipo, deixa eu tentar passar aqui pra mostrar pra vocês. Ele é bem grandão. Segundo o Wesley, que ele tava explorando a redondeza aqui, ele disse que tem um lugar bom de pescar bem por ali, sabe? Fica aí, filho. Vou tentar mostrar pra vocês. Ui! Olha lá, ó. E ele faz a curva ali. O pessoal colocou essas coisas aqui pra fazer meio que umas cachoeirinhas, sabe? Dá uma represadinha ali naquela parte. Ali é cheio de pedra, eu vou lá mostrar pra vocês. Cheio de pedra, e aí fica tipo a água... Tipo umas cachoeirinhas, tipo com correnteza. É essa a palavra que eu tô caçando. Olha como que é aqui. Só que aqui é forte a correnteza, por causa daquelas coisas ali. Aí não dá pros meninos ficar aqui, que até o Zinho mesmo cai, coitado. Mas ó, é cheio de pedrinha, ó. Tá vendo? Só pedrinha. Olha aí. Olha lá os meninos lá, ó. Aí bate nas barreiras ali, são sacos de areia com galhos. E aí fica assim, ó, represadinho, tá vendo? Só a pedra, ó. E ali já é mais fundo. E ali... Lugar bonito? Eu vou lá. Tem um lugar bonito aqui pra trás, eu vou tentar achar esse lugar. Mais bonito ainda, né? Porque eu já acho bonito. Pra quem gosta de natureza, né, gente, ó. Aqui, ó, só mato ao redor. Mato, mato. O pessoal tá ali. Ai, é tipo uma areinha. Ui. Eu vou virar a câmera, porque além da câmera tá quebrada, eu tô muito descabelada. Então eu vou virar pra vocês verem melhor a paisagem bonitinha. Entendeu? A gente veio dali. Aí tem esse fundo ali, ó, que eu falei, ó. E aqui ele já tem outros galhos pra fazer outras represadas. Olha só, gente, que legal aqui. Olha só. E ali ainda faz a curva e vai-se embora. Bem bacana, bem bacana. Pedrinhas, eu vou atravessar pro lado de lá, porque eu sou dessas. Nossa, é muito forte. Olha lá, gente. Tá vendo? Ainda some pra lá, ó. Muito lugar pra se explorar. Dali, ó, já tem aqui que é uma parte mais escura. Eu acredito que é bem fundo aqui. Aqui já tem outra meio... Uma cachoeirinha também. O Theo tá ali, já me gritando. Desesperado. Eu e o Theo estamos explorando aqui agora. Né, Theo? Veio do mato. Ai, gente, tô chegando em outro lugar bonitinho aqui. Top, top também, ó. Vou mostrar pra vocês. Vou virar a câmera pra vocês verem.
Gente, eu vou tentar filmar. Tem um monte de peixinho ali. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Olha lá, ó, mexendo, tá vendo? Não sei se vocês vão conseguir ver. Minha câmera não é boa, ó. Mas acho que dá pra vocês estarem vendo, olha lá, ó. Tá vendo? Ó. Oh, meu Deus. Olha lá, eles pulando. Olha lá, eles brincando, gente. Ai, que gracinha. Ai, meu Deus. E essa, gente, foi a nossa aventura de hoje, né, Théo? Já tá bem de noite agora, o sol já se pôs, ó. Se pôs assim, tá indo embora. São 6:02 da tarde. E a gente também tá se despedindo daqui. Vamos voltar agora pra passar o dia. A gente vai combinar um dia pra gente vir passar o dia aqui, que eu acho que é bem legal. E é isso, gente. Eu só queria registrar essa aventura de hoje, né, Théo? Dá tchau. Théo tá morrendo de frio. Ai, tá com frio, mãe. É isso, meu povo. Se gostaram, deixe o like, comenta aqui embaixo o que vocês acharam. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!